Bem, amigos, eu tô de volta com o Metroid Prime, Magmoor, Cavernas de Magmoor. Vamos andando. Estamos de energia cheia, poucos mísseis, mas dá pra viver. Dá pra viver, então. Vamos passar por esses bichinhos primários aqui. Eles não tem mais importância. Vou passar até de grande pubim, ó. Cobrinha. Tchau. Vem pra cá, né? Ah, é pra cá mesmo. Beleza. Ó, dá pra estourar aqui. Vou pegar esses mísseis aqui que eu necessito, viu? Sabe? Vamos lá. Whee! O Gory Pobinho todo fica mais fácil, né? Dá pra passar de Space Jump aqui? Ah, tranquilamente. Vamos, abra. Agora que eu tenho quase todos os power-ups, né? Fica tudo mais fácil. Né? Vai ter esses piratas aqui. Tchau, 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 tchau. Porra, vocês são muito chatos, hein? Tem outra ainda? Não. É, aparentemente não. Andando. Ok, vamos pulando. Vamos pular, vamos pular, vamos pular, vamos pular. Vamos pular, vamos pular, vamos pular. Ok. Mais piratas. Tchau. Velho, esses piratas tem que tratar assim, com ignorância. Ficou explodindo. É assim que tem que ser, cara. Não é uma coisa no ar, né? Bom. Bom, barão, bom, bom. Vamos andando aqui. Tem umas áreas que eu gostaria de explorar. Por aqui. Que eu não poderia antes. Começando por aqui. Tu lembra daquela plataforma lá em cima que eu acho que eu não podia seguir adiante por causa de alguma coisa? Eu não lembro agora. Foi lá onde eu achei o segundo artefato, se não me engano. Acho que é ali. Ou é ali? Tem que ativar a ponte de novo? Sério isso? Vamos ativar a ponte de novo, então. Pronto, ponte ativada. Vamos pular aqui. Aqui também. Vamos fazer nossa corridinha até aqui, dar a volta e entrar aqui. Isso, é aqui onde eu queria chegar. Acho que aqui é pra estourar com Power Bomb. Estourei o bagulho. Eita porra, onde eu fui parar? Ah! Expansão de Power Bomb. Beleza. Acrescentamos aí para nossa, para maximizar aí o bagulho. Não pode estar vindo para cá mesmo? Sei lá. Deixa eu ver o mapa. Já esqueci para onde eu devo estar indo. Blá blá blá. É, não tô muito longe não, na verdade. Deveria voltar para onde eu estava indo. Você quer brincar, né? Quer brincar, né? Tá bom, vamos brincar. Vamos brincar, vamos brincar. Vamos ver quem é que é mais brincalhão aqui. Vamos! Vamos! Bate! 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 Isso! Sim, tem que ser. Só que morreu, né? E morreu. Vamos. Tô chegando, hein? Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Eu vi barulho de eita aqui, hein? Estourar uma power bomba aqui.
Ah, Leleque. Isso aí foi uma referência ao Super Metroid, só pode. Que é isso aqui? Isso não é normal. Vamos ver o que é. Olha! Super míssil de gelo! Ah! Vamos testar. Troca aqui. Vamos ver como é que funciona. Caraca, da hora, hein? Ele gasta 10 mísseis. Ai! Ele gasta 10 mísseis, cara. É coisa pra cacete. Ih, voltei. Bom, vamos seguir em frente. Não era isso que a gente deveria estar pegando. Na verdade, é como se fosse um power-up opcional, né? Secreto. Vamos no hard. Os ovos de Gripplebeans aqui. Beleza. Agora tá tudo mais fácil. Agora que estamos cheios de power-up. Vamos ver o mapa. Tô chegando, hein? Agora aqui a gente tem que passar de mothball. Não tem jeito. Merda. Nossa. Nossa. Vamos lá. Que elevador para onde? Along the road. Não quero. Aqui não tem jeito, tem que ser de Spider-Ball. Vamos lá. De boa aqui passando e pá. Agora vamos descendo aí. Beleza. Entrar aí, congelando tudo. Vou gerar esses malacos aqui. Opa! Aqui tem que dar o wave beam. Vamos ver se eu tô perto agora. Tô pertinho, ó. Tô na sala praticamente. Vamos lá, estamos chegando, hein? Vamos power up aqui. Bom, cheguemos. Essa é aquela sala que não fizemos quase nada, praticamente. Ih, cadê os bichos? Os bichos sumiram. Os bichos sumiram, rapaz. É que eu nem preciso mais dele, né? Eu já tenho o Gripplebeam aqui na minha mão. Como faço pra subir agora? Um pulo não dá. Um pulo de Space Jump não dá pra subir lá. Ah, entrar aqui de Mothball. Acho que tem que usar Boost Ball aqui, hein? Música até mudou. Vamos usar o Boost Ball aqui também. Vai. Aê. Beleza. Aqui. Sobe aqui também. Vai ter que usar Spider Ball aqui. Nossa, que rolê. Não, não é aqui não. Me se enganei. Ah, tem entradinha de Mothball aqui também. Boost Ball. De novo. Beleza. Agora sim. Spider Ball para subir aqui. Beleza. Vamos ver o que temos lá em cima. Beleza, ativou o bagulho aí. Caraca! Que isso?
Gente, que absurdo! Caramba, não tem que andar pra cacete. É um labirintozinho de mothball. As bombinhas aqui pra poder mais cuidar com esses bichinhos. Aqui dá pra me mover livremente. Tomar cuidado com esses bichos, são meio doidos. Ai, meu Deus, ai, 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 ai,
Ih, tem um elevador aqui. Vai pra onde isso? Olha, que conveniente. Era pra lá que eu tava querendo ir mesmo. Então vamos pra lá. Porra, o elevador mais conveniente da história. Vamos descendo. Fez online. Beleza, cheguemos. Vai subir aqui. Opa! Beleza, com o grepo vim tudo fica mais fácil, né? Oh-oh! Ui! Ui! Beleza. A gente já esteve aqui antes. Descendo. Vamos lidar com este camarada aqui. Papo resolvido. Bom, uma portinha vermelha ali. Que acho que a gente vai querer passar, né? Mas bem que lá tá lotado de Phaedon, né? Bom, não sei como é que eu vou fazer na real. Então vamos tentar, né? Vamos descendo aqui, me escutar! Ui, meu Deus! Matei o carinha ali. Ih, tem uns vermelhinhos aqui agora. São afetados pelo Plasma Beam. Toma! Morre! Quer dizer, destrua-se! Ô, bicho chato. Bom, ali só dá pra passar se você for imune a Phaedon, mas como não é o nosso caso, agora vamos ter que nos contentar com o que a gente tem. Peraí, não vou explodir essas caixas aqui na minha cara não, de novo. Agora sim. Um monte de item aqui pra gente. Ótimo. Agora vamos escalar isso aqui, né? Beleza, vamos. Ai. Os caras tirando lá de cima. Deixa eu pensar aqui um pouquinho. Deixa eles atirando lá, deixa aí. Ok, já tô aqui num lugar mais seguro. Esse aqui é o Wavebeam. Pei! Morreu já num tiro só? Esperava mais de vocês, hein? Vim pra cá. Beleza. Opa, tá atirando em mim aqui. Eu tô desviando sagazmente aqui como se fosse um protagonista de filme de ação. Quem é? Um vermelhinho. Pei! Morreu. Tá lá embaixo. Estourar um pouco mais de energia aqui. Ótimo. E agora? E agora, gente? Acho que até lembro pra onde tem que ir, hein? Que era naquele lugar cheio de fez, onde tinha uns cogumelos doidos. Acho que é pra lá que a gente tem que ir agora. Acho que eu tô até perto de lá. Vou matar esse cara logo. Já matei os dois? Matei. Tô muito forte com esse Plasma Beam, cara. Esse Plasma Beam é muito bom. Também é um pouco mais lento que o. Caramba, esqueci. Power Beam, mas. É muito forte. Tem propriedade de fogo, né? Que queima o adversáriozinho. Pá. Opa, sai daqui. Ó, nem preciso me esforçar muito pra matar eles. Beleza. Essa porta vertical aqui. Iluminado.
lugar é esse? Eu já estive aqui antes. Vamos? Eita, que isso? Que violência é essa, gente? Calma, calma! Oh! Os caras não querem saber. Vai sofrer também. Aê. Nossa, vocês merecem a morte. Tome. Morreu, viu? Tá brincando aí de... Tá com surpresa? Bom, pra onde vamos? Pra onde vamos? Acho que é pra cá que a gente tem que ir, hein? Quarentena Metroid. Ou seja, a gente tem que dar meia volta, descer naquela porta vertical de novo. Né? Não é isso? Acho que cadê ela? Porta vertical está à nossa direita. Então vamos para a nossa direita. Opa! Tem uns caras aqui, hein? Parece que meu rolê vai ser um pouco adiado aqui, gente. Tem três? Vixe! O cara ficou pendurado ali. Ai, que imbecil. Descendo. Opa! Que isso? Que... Outro! Ah, meu Deus. Bom, veja pelo lado bom. Já sabemos que temos de vir pra cá. Pô! Vamos lá. Mais uma. Nossa, esse aqui é mais forte. Derrubei, derrubei? Derrubei. Pegar essa energia aqui. A gente ocupando um tanque inteiro praticamente. Acho que é pra cá que a gente tem que vir. Não! Mentira. Acho que eu vou estrear nosso brinquedo novo, hein? Pá! Nossa, é tiro e queda essa arma, hein? Pá! E é rápido. Tá vendo que vocês não tem chance. Opa, acabou. Acabou meu miss. Então vamos ter que matar do jeito convencional aqui. Pronto, morreu. Vamos abrir esta porta. Ah, oh, tem esse estante. Vou resolver isso rápido. Beleza! Aliás, não era pra cá que eu queria vir, não. Era pra lá. Vamos lá. Pra este lado que eu quero vir. Abre. Abra-te, sésamo. Vamos dar uma salvadinha e parar por aqui. Vamos? Dá uma paradinha? Vamos? A gente continua, tá? A gente continua. A gente... Ver o que a gente faz aí, já estamos chegando perto do nosso objetivo, eu acho. Não sei, né? Pode ser que não. Não sei. Fica pra amanhã, beleza? Falou, valeu, tchau. Fui!